Opa! Ai, ai! Essa máscara! Nossa, que feia! Parece uma meia que meteu na cabeça. Ai, estou liberado? Posso ir? Ah, obrigadão. Diz que não, vá não. Inscreve lá no canal, viu? Já ia como? Pelo Já ia sério. como? A gente tá fazendo pegadinha, pô. Tá ligado? Veja depois aí no canal da gente, viu? Tá. No Oh, mas Instagram. mudei de máscara, que isso tá feio aí. Essa máscara aí tá feia. Mete aí 101 espaço 9. É português? Português. Cara, já fiquei puto, mano. Quando eu vi vocês a dizerem comunicação. Entra no carro aí, velho. Você não quer carona, não? Não. Eu tô aqui. O Vou dar mecânico a não vai vir volta. nunca, mano, aqui no interior, pô. Cara, vou tentar a minha sorte, tá ligado? Ah, tá. Esse horário é barril mesmo, velho. Se esconde aí, pô. Vá, Falou, mano. falou.